Os motores estão roncando. Amados, todos os sistemas da velha Terra foram desligados. O reset já aconteceu e isso posicionou o planeta num ponto zero. Era necessário, pois não se pode construir algo em cima daquilo que vai desmoronar. Tudo converge para uma transição rápida e espetacular. Transição significa passar de um estado para outro, e ela deve ser sempre positiva. Caso contrário, não seria transição, seria um recuo. Muitos entendem um pouco de informática, computadores e programas afins. Então, é mais fácil compreender que não se pode instalar uma plataforma, ou seja, um sistema operacional sobre um já existente. É preciso deletar, dar o reset no velho sistema e depois sim instalar um novo, mais ajustado para o que é preciso. Programas e sistemas mais robustos e adequados ao novo exigem em contrapartida um sistema melhor. E assim é também a Terra como consciência viva que é. Passando agora por uma atualização energética, deixará para trás, de uma vez por todas, o velho sistema 3D e ingressará na nova plataforma 5D. Existe um comando extraterrestre que monitora todos os planetas, estrelas e galáxias dos universos infinitos, não tendo a humanidade terrana nenhum poder de interferir e nem atrapalhar uma transição do nosso planeta. A capacidade dos humanos não chega a tanto. Vivemos agora o tempo em que a Terra conquista sua maioridade planetária. Vai deixar de ser um mundo de expiações e provas 3D para ganhar um status de mundo de regeneração 5D. E isso vai mudar tudo por aqui. É como passar da água para o vinho. Então chegamos ao ponto zero. Tudo está recebendo reset. Assim, sentimos como se o mundo tivesse parado. E posso dizer que é isso mesmo. O mundo parou literalmente. Nós todos estamos em compasso de espera. A nossa consciência mais elevada sabe disso. Ela sabe que algo grandioso está por vir. Todas as informações canalizadas, mesmo que digam com palavras diferentes, afirmam que o momento a seguir é de reinicialização. Todos os sistemas operacionais da nova Terra terão o comando dado para seu reinício dentro dos próximos dias, semanas, meses e alguns anos, pois é uma sequência que deve ser respeitada. Cada sistema entra em operação na medida em que o anterior foi finalizado. Lembre-se que todos os velhos sistemas foram resetados. Nada mais será como antes. Tudo aquilo que não é mais necessário vai deixar de existir. Algumas coisas serão adaptadas e muito, mas muito mesmo virá como novo. Esperem mudanças realmente impressionantes em tudo que possam imaginar. Por isso, o momento é de expectativa e de espera. Todos estão ansiosos pelo amanhã. Alguns dos que ainda esperam a volta do velho sistema entrarão em desespero, pois o velho não voltará mais. É preciso entender uma coisa: o olhar será somente para a frente. Os amparadores espirituais nos orientam que tudo vai ser para o nosso melhor. Basta que confiemos. Vamos partir do ponto zero e criar aquilo que esperamos por longos milênios, mesmo que a nossa consciência não lembre. Viemos para a encarnação atual a fim de participar e vivenciar uma transição planetária. Esse acontecimento não ocorre todo dia. Ao contrário, é tão raro que toda a galáxia está em festa com a Terra neste momento grandioso e festivo. Neste ano de 2020 veremos grandes mudanças que ficarão para sempre guardadas em nossas memórias. Também no próximo ano e até 2025, as reinicializações não cessarão um dia sequer. Já afirmei em textos anteriores que em 2025 ninguém mais reconhecerá a Terra, pois não será mais o mesmo planeta de 2019. Aos que ainda se preocupam em querer retornar aos velhos sistemas, digo apenas que confiem no plano. Na medida em que os dias passam, tudo vai ser direcionado para o novo. Ninguém que esteja ciente disso vai sofrer dores desnecessárias.
Certamente que haverá mudanças impressionantes em todos os segmentos das atividades e formas de vida, mas será para um sistema melhorado. Não há retrocesso nos planos divinos. Tudo é sempre ascensão. Tudo deve andar para frente. O caminho é sempre para cima. A escada da vida tem infinitos degraus e todos só indicam uma direção, para o alto. O caos que ainda se vê por aí é o resultado do reset. Todos os sistemas antigos estão deixando de funcionar. Como se diz quando um sistema para de responder? Deu pau no programa. Sim, em todos os velhos programas. Tanto é que por alguns meses a Terra parou. E isso não é uma ilusão. Vocês estão vendo isso acontecer nas suas próprias vidas cotidianas. Mas tudo vai ficar melhor. Tenha paciência e confie no plano. Eu sou Vital Froze e minha missão é o esclarecimento. Namastê!